A Pueri nasceu em 1997 como Escola de Educação Infantil Pueri Vitae, na Avenida Helvética, em São Bernardo do Campo. Hoje já contamos com mais duas unidades, sendo uma delas de Ensino Fundamental e Educação Infantil, localizada na Simão Lopes, Vila Moraes, e outra unidade que chamamos de Pueri Baby Escola Maternal, também na Vila Moraes. Pueri Vitae vem do latim, significa vida de criança, a razão de ser do nosso projeto e da nossa proposta pedagógica. Aqui as crianças têm voz e vez. Nossa proposta atende crianças dos 4 meses até os 10 anos de idade. No berçário, nos baseamos na abordagem Pickler, também conhecida como pedagogia dos detalhes, que prioriza a segurança e afetividade, além de uma relação privilegiada com os adultos. Motricidade livre, autonomia, relação com outras crianças, supervisão permanente dos educadores. Nossas inspirações vêm lá da Itália. Inclusive, nossa diretora pedagógica teve a oportunidade de realizar diversos intercâmbios em escolas que adotam a abordagem de Reggio Emilia, uma cidade educadora que tem seu modelo de educação infantil idealizada pelo grande educador Loris Malamuse, reconhecida no mundo inteiro. Essa inspiração nos leva a reconhecer e acreditar no potencial das crianças, além de exigir uma escuta atenta às suas ideias e seus saberes. Acreditamos que quanto mais ampla for a gama de possibilidades que oferecemos às crianças, mais intensas serão suas motivações e mais ricas suas experiências. Na sala de educação infantil, os espaços convidam à aprendizagem. Cada criança tem seu meio de interagir e aprender com o ambiente. Constantemente, ampliamos a variedade de tópicos e objetivos e os tipos de situações que oferecemos, combinando recursos e materiais, valorizando as interações entre as crianças e os adultos. Outro ponto que priorizamos é a relação e o respeito com a terra e natureza. Essa vivência estimula os sentidos e traz uma série de competências fundamentais para um crescimento feliz e saudável. O brincar tem lugar de destaque em nossa proposta da educação infantil. Afinal, é na brincadeira que a criança tem a possibilidade de se ressignificar, elaborar sentimentos e situações vividas, apropriar-se e produzir cultura. No Ensino Fundamental 1, nossa missão é transformar experiências criativas em aprendizado, investigar causas, elaborar e testar hipóteses, formular e resolver problemas e, a partir deles, criar soluções antes não pensadas. Acreditamos que aprender vivendo e fazendo atribui significado aos conteúdos. Nesta fase do ensino, estamos alinhados com as diretrizes da Base Nacional Comum Curricular, que define um conjunto de 10 competências que devem ser desenvolvidas de forma integrada aos componentes curriculares, entre elas conhecimento, pensamento científico, crítico e criativo, comunicação, argumentação, autonomia, empatia e cooperação, além da cultura digital, que a partir de 2019 será impulsionada pelo incentivo do sistema UNOI de ensino, com um material moderno e inovador, com tecnologia de ponta, com o uso de computadores e tablets. Além das aulas de robótica com o material Lego e Edu, que valoriza o trabalho em equipe, cooperação, raciocínio, resolução de problemas, além da programação dos robôs construídos ao longo dos projetos. Contamos ainda com aulas de inglês e espanhol. Acreditamos que a vivência com outras línguas estimula as funções cognitivas, ligadas ou não à linguagem, como fala, memória, raciocínio e criatividade. Make a circle around the house. Hello.
diferencial são as aulas de música para as turmas do fundamental e a musicalização do berçário à educação infantil, que visa oferecer oportunidades constantes para que as crianças explorem e se apropriem da música como linguagem. Como parte deste projeto de educação integral, as aulas de educação física também estão aliadas a uma proposta de ensino lúdico e criativo. As crianças aprendem a se organizar, criar e respeitar regras. Elaboram brincadeiras, competem, arriscam, perdem, ganham. São inúmeras as possibilidades de aprendizagem, aliando corpo e mente. De cursos extras curriculares, os pais contam com judô, balé, futebol e com uma equipe de professores altamente qualificada. Tudo isso só se torna possível com o acompanhamento e participação efetiva da família, que aqui é valorizada com ampla comunicação, eventos, reuniões individuais e parceria, além da preocupação absoluta com a formação da equipe, que é constante e para todos os profissionais de nossas escolas. Venha conhecer as unidades da Pueri Vitae e compreender como nossa proposta de valorização da infância, inovação, formação e tecnologia fazem a diferença. Mais do que conteúdos, uma proposta de desenvolvimento integral do ser. Vem, só falta você aqui. Vamos fazer a Pueri juntos? Um universo de experiências, um mundo de descobertas.